atirando em mim! Vamos acabar com esses idiotas! Mas só depois do meu banho. Míssil cruzador aliado se aproximando do carro. Você devia ter ficado no banco. Inimigo aqui! Na droga! Acertaram em mim! Menos um! Missão na metade. Mantenha a dianteira. Estão atirando em mim! Me acertaram! Mande inimigo da área. Míssil cruzador. Pro chuveiro mais cedo. Acertaram em mim! Eu te ajudo a vencer e você faz carinho na minha barriga. Neirão! Por uma hora. Neirão! Tomaram a liderança. A gente é do mesmo time, meu! Vante inimigo ativo. Got your seat, twin. Grenade out! Me acertaram! Jogando granada!
usada pelo resto da partida. Granada! Eu só tava querendo um cochilinho. A mira. Ativo. Me acertaram! Aseguramos o território. Missão cumprida.